Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Que dia que é hoje? Hoje é o dia que você mal pode esperar pra ver uma luta do Shanks. Isso aqui é ao mesmo tempo engraçado, mas me dá vontade de chorar também quando eu vejo esse meme. Esse é o SBS. Perguntas enviadas. Perguntas não, né? Coisas canonizadas. Não vou nem falar teoria, porque daqui só sai coisa que vai acontecer realmente. Smama, fruta do hipopótamo, tudo isso aí vai acontecer. Então, quer canonizar as suas teorias? É só deixar nos links que estão aqui na descrição. Clica aí, deixa a sua perguntinha e vamos lá tirar essas dúvidas duvidosas. Breno Silvestre, quais expectativas de acontecimentos? Coisas que deveriam acontecer para o arco de Elbaf? Olha, confesso que o Oda ele vem me surpreendendo bastante em relação à história agora. Então talvez as coisas que eu esperava que acontecessem sejam jogadas completamente no lixo. Porque eu nunca imaginei que o Kid iria para Elbaf e o Chapéu de Palha não. Obviamente que o Luffy e sua tripulação eles vão rumar para lá agora, que vão pegar o Vegapunk. Porque tem que ter esse encontro aí da Robin com o Sal. E Elbaf tem conexões diretas com grandes revelações e também com o final da trama, com o Laugh Tale. Então eles vão pra lá. Só que antes de ter essas reviravoltas na história, o que eu imaginava de Elbaf? Que seria território do Shanks, o arco do Shanks em si, porque o Shanks tem diversas conexões com a temática dos gigantes, os vikings. Shanks tem um navio que tem aquele dragão na proa que parece que pode ter sido feito pelos próprios gigantes, que tem o navio dos gigantes guerreiro, é bem parecido com o Red Force. O Shanks é inspirado no Eric Vermelho, que foi um grande viking da sua época, e não só isso, também foi inspirada em Vicky, o Viking, que é uma animação que o próprio Oda já disse. É uma das poucas vezes que Oda falou sobre suas inspirações para a série The One Piece. As outras deduzimos, pegamos umas conexões aquele, mas Vicky, o Viking, o Oda já falou em uma entrevista. E foi de lá que saiu Shanks, o Ruivo e toda essa temática do Luffy chegando na ilha e derrotando os malvadões. Então eu esperaria que fosse um arco definitivo do Ruivo, mas não sei se o Shanks vai estar lá agora que o Kid também está. Como é que vai ficar isso daí? Vai ter um encontro deles ali? Pode acabar acontecendo, porque o Kid, ele tem uma história ainda pra finalizar com o Ruivo, porque ele perdeu o seu braço. Vou manter então, por enquanto, que Shanks continue envolvido em Elbaf, né? Mas como ele tá dando umas reviravoltas interessantes, nem Egghead nunca me passou pela cabeça que seria dessa forma que encontraríamos o Vegapunk, ele pode acabar mudando completamente o que imaginamos, o que teorizamos para esse grande arco. Léo Pessoa, estive pensando uma coisa em relação à fruta do Luffy, porque ela pode ser considerada uma fruta lendária. Levando em consideração que as frutas alteram em nível celular o corpo do seu usuário, seria possível que com o despertar dessa fruta fosse adquirido juntamente de algumas habilidades, como a longevidade, devido ao longo tempo de decomposição celular do material, no caso a borracha. Sendo o Joy Boy considerado deus Nika, pelo fato de ter atravessado gerações e ser considerado por muitos imortal por conta dessas propriedades, acredito que esse seja um poder muito desejado pelos líderes mundiais e temido também. Por isso essa preocupação deles, além de alterar o ambiente conforme desejado. Léo, não. Cavalo. Não altera a longevidade do Luffy. Lembra que o Luffy comeu a fruta pequenininho, cresceu normalmente. Se tivesse qualquer alteração celular nesse nível, o Luffy continuaria sendo pequenininho quando ele comeu a fruta ali com o Shanks. Tinha essa teoria anterior ligada ao Marco, a Fênix, que o Marco realmente não envelhecia, que ele era imortal por conta da sua fruta. Mas também não, é só ver que o Marco, né, pareceu jovem ali com seus 17 anos na tripulação do barco. Hoje tá usando óculos, já tá mais coroa, mas tá mais bonitão do que antes, né? Olha aí, o Marco como é que era antes. O Marco parecia você, hoje em dia parece eu. É assim que é a vida. Oi, meu chapa. Coitado de mira. Olha só, então não tem alteração da longevidade. Até onde sabemos, a única fruta que tem esse tipo de alteração é a fruta da Sugar. Por que a Sugar continua sendo uma criança eterna? Porque eu acho que tá ligado diretamente ao desejo dessa fruta. Só que eu não acho que ela seja imortal. O tempo passa pra ela. Mesma coisa ali com o Brook. Eu acho que o Brook também não é imortal, porque a fruta dele concede uma nova vida. Pode ser que esteja rolando normalmente os seus anos ali, até que chegue um momento que ele realmente venha a falecer. Pô, a Doutora Kuria tá com 140 anos, né? Quanto é que vive uma pessoa no mundo de One Piece? Não dá pra saber. Mas a única fruta que já vimos fazer isso, se não me falha a memória, é a fruta da Sugar. A do Luffy não tem como. A borracha demora, sei lá, 1000 anos pra... Não, o Luffy vai ter a vida normal de um humano e não à toa. Já foi dito que ele já perdeu uns aninhos de vida e eu acho que o Luffy vai ter, no final da série, algo relacionado ao seu tempo de vida encurtados. Eu espero que o Oda traga isso à tona, tá bom? Mas respondendo a sua questão, não. Até onde sabemos, nenhuma fruta
concede esse tipo de longevidade por conta do seu efeito em si na alteração celular do personagem, tá bom? Gil Lucas, o objetivo do Kuma e Mary Joyce poderia ser roubar as memórias de Insamai e transportar elas? No capítulo 1060, o exército revolucionário soube da existência de alguém que governa o mundo. No final do 1067, há uma fala do editor que diz: o destino para onde eu corro com todo o meu coração. Acredito que o Kuma irá se sacrificar para materializar as memórias de Insama e enviá-las para algum lugar. Tudo o que se sabe sobre o século perdido e sua fonte de energia, mas o Kuma pode ser derrotado antes mesmo de concluir esse desejo final, pois vai ter que enfrentar o Gorosei e talvez os almirantes. Achei bem legal aqui a sua possibilidade do Kuma estar tentando pegar as memórias, né, transformar coisas intangíveis em tangíveis e compartilhar essas informações. Tem uma conexão legal. Só que o Kuma nessa parte me parece realmente que ele não está pensando muito. Ele está repetindo um feito do robô de 200 anos atrás. E com isso me vem à mente que, como o Kuma que está ali é todo modificado, o Vegapunk pode ter colocado um núcleo desse robô nesse Kuma e ter salvo o Kuma original. Talvez no Serafim que apareceu ali pode estar com a memória original, ou naquela patinha que a Bonnie achou também pode ter coisas relacionadas para trazer o verdadeiro Kuma de volta. Eu acho que tem mais conexão com o robô de 200 anos atrás do que o Kuma tentando ser um herói de pegar as memórias de Insama, porque não bate muito bem. O que ele está tentando fazer, você vê que não tem muita lógica, porque ele pode simplesmente usar sua fruta para chegar no topo da Red Line, só que ele está tentando escalar ela. Já não está funcionando mais normalmente, os seus processadores, os seus chips estão fritando. Eu acho que ali é realmente uma coisa de instinto, ligado à última ordem que foi dada ao robô antigo, que muito provavelmente é ataque o governo mundial. Simplesmente Tadalo, o que acha da possibilidade do despertar das Akumas no Mi serem baseados em suas raridades em questão de dificuldade? Exemplo, as Zoans normais são as mais fáceis de despertar, as Paramécias são mais difíceis que as Zoans e as Logias são mais difíceis que as duas, e as Zoans míticas sendo as mais difíceis de todas. Não acho que tenha a ver com raridade, porque o Kaido já acabou falando, já temos umas explicações de como funciona o despertar. Doflamingo falou o quê? Que o despertar era masterizar o uso da sua fruta, tá? O que, que o Kaido disse? Que quando se alinha sua mente com o desejo da fruta, o desejo mesmo, você consegue despertar. Se você não tem esse alinhamento, eu não tô nem falando só de Zoan, Paramécias também, muito possivelmente Logias. Apesar que o Vegapunk não conseguiu replicar Logia, e Logia pode ser um caso um pouco à parte em relação a Paramécias e Zoans. Mas você tem que ter um alinhamento com o desejo que criou essa fruta para conseguir despertar ela. Porque senão as coisas dão errada. Peguem os carcereiros de Impel Down que ficaram lá sem a sua mente. Só apareceu esse lado animalesco tomando conta. Enquanto você tem o Rob Lute conseguindo despertar. Por quê? Porque o seu animal é extremamente sanguinário e o Lute também é. Então tem esse pareamento da mente, do corpo com a fruta e aonde se consegue despertar. É obviamente que tem algumas frutas que tem uma dificuldade a mais. Mas eu acho que estão ligados diretamente ao desejo que se criou essa fruta, e não a ela ser catalogada como uma zoa mítica ou uma paramécia, tá bom? Não à toa que a fruta do Luffy não conseguiu despertar ao longo de todo esse tempo, por conta dessa conexão com a liberdade de Nika. Olha o tempo que o Luffy ainda demorou para conseguir despertar, e o Luffy era aquele que realmente tinha esse sonho de ser o mais livre do mundo, mas precisou chegar em um ano a fruta reconhecer que aquele usuário estava se alinhando com o seu desejo. Beleza? É assim que funciona mais ou menos o despertar. Nunca foi dito nada na obra sobre os níveis de raridade. É engraçado, né? Só ter uma fruta de cada, como é que tem fruta? Como é que tem fruta mais rara que a outra? É porque a galera quer mais uma zoa mítica, tem mais gente atrás das zoas míticas. Nunca foi dito nada sobre o grau de raridade dessas frutas interferir no seu despertar. Mas não dá pra descartar nada, né? Oda pode realmente chegar aí e dar uma explicação que tem a ver com isso. Eu vou mais na parte do desejo, que tem que estar alinhado a fruta com seu usuário. Luiz Guilherme Bigano, o que você acha dos padrões que o próprio Oda acaba quebrando dentro da sua obra? Um exemplo, a fruta da Shinobuku só funcionava em objetos e não em seres vivos, mas Oda fez com que ela utilizasse sua fruta para amadurecer o Momonosuke mesmo assim. Outro exemplo é com as zoas míticas, uma vez que Oda só usa criaturas orientais para incorporar esses frutos. O próprio Marco, a Fênix, é chinesa, um Feng Huang, e não grega. Oda coloca criaturas de outras mitologias na sua obra de outras maneiras, mas as japonesas e chinesas
geralmente são zonas míticas. No entanto, ele deu pro cavalo do Doc Key a fruta do Pégaso e é uma chance da fruta da Stussy ser da Sucubus. Seria uma nova quebra de padrão? Assim como você, vou torcer para que seja apenas um fruto do morcego. Luiz Guilherme, sua pergunta é muito interessante. Alguns padrões acabam sendo feitos, infelizmente, por conveniência de roteiro. Nem todo autor, por mais genial que ele seja, consegue escapar disso. Só que também temos que pensar o seguinte. As frutas, o que sabíamos das frutas, são coisas que deduzimos. Oda nunca disse que a fruta da Shinobu não poderia fazer isso. Se ele dissesse e aí mudasse, aí seria um retcon e seria um problema. Da onde surgiu a coisa da fruta da Shinobu só afetar objetos? Chique Leão Dourado. Porque ali o Chique disse que o seu poder só podia funcionar em coisas inanimadas, não em pessoas. Então ele não pode levitar pessoas. E daí, né, tiramos um pouco dessa conclusão que a fruta da Shinobu, que é uma fruta forte pra caramba, porque essa coisa de amadurecer tá bem ligada a apodrecer. Se chegar ao ponto de você apodrecer, meio Shigaraki ali de Boku no Hero, pra quem está mais familiarizado. Só que aí ele colocou aqui pra amadurecer. Então, assim, Oda ele nunca disse que a fruta não fazia isso. Só que temos também, opa, pera aí, o Oda tá colocando uma regra aí que não deveria, né, existir. Ele vem adicionando novas coisas. Quantas outras frutas que você falou, as zoans míticas, também não acho que é uma quebra de padrão. Afinal, são criaturas mitológicas e ele pode pegar diversas criaturas. One Piece não segue somente um tipo de religião ao qual ele se baseia, uma lenda, um mito. Ele pega coisas de diversos países. De diversos países. Da China, do Japão, da Grécia, do cristianismo, do budismo. Então é uma colcha de retalhos o mundo de One Piece. E ele pode encaixar qualquer tipo de criatura aí, sem nenhum tipo de problema com quebra de padrões. Tá bom? Mas é inegável que algumas coisas acabam sendo conveniências de roteiro. Júlio, tava revendo Skype e percebi uma coisa curiosa sobre os Diaos. Eles são os objetos em forma de espiral que conseguem armazenar tipos específicos de energia. Consegue perceber a relação deles com a tecnologia dos povos antigos e as Akumas no Mi? Essa energia em espiral que move o mundo de One Piece, os padrões em espiral das Akumas no Mi. Teria alguma relação com os Diaos? Olha, Júlio, que legal essa sua pergunta. Eu já respondi acho que em um SBS, que eu achava que os Diaos fossem o primeiro protótipo das Akumas no Mi. Por que que eu disse isso? Porque tem essa coisa de armazenar energia muito parecido com as Akumas no Mi. Eu não tinha nem pegado a coisa da espiral e da energia que o Vegapunk deduziu. Só que você trouxe esses pontos agora e isso acaba se reforçando mais e mais. Que talvez essa energia que o Vegapunk busca seja realmente a energia espiral. A energia que move o mundo. Que apareceu em um SBS onde o Oda explica por que a sobrancelha do Sanji tem essa espiralzinha das Akumas no Mi. Pode ser que essa seja a energia que o Vegapunk diz que existe em todo lugar. E os Diaos seria uma forma de tentar replicar. Skypiea tem muita coisa legal que se liga às Akumas no Mi, como os próprios Diaos, que tem os poderes, né, de armazenar eletricidade, armazenar o som, armazenar diversas coisas. Você também tem aquelas árvores dos espíritos que voltava a alma dos mortos. E pode ter conexão com as Akumas no Mi. 21 gramas é o peso da alma. Será que as almas foram usadas para se criar essas frutas de alguma forma, transformar os desejos dessas almas em algo tangível? Percebam também como muita coisa vai se conectando aqui entre Skypiea e as origens das frutas e o Reino Antigo. Então assim, eu acho que os Diaos, sim, é uma tecnologia do Reino Antigo. Pode ter sido o primeiro protótipo do que viria a ser uma Akuma no Mi, por que não? Eu gosto que tenha uma conexão maior. Eu só acho uma pena que Oda abandonou um pouquinho os Diaos, porque era uma coisa muito legal, principalmente com o Soap, né? Serviria muito bem pro Soap hoje em dia estar mais confiante nas suas habilidades. Ele poderia fazer um estoque de Diaos e usar isso de uma forma muito inteligente. Joãozilla221, o que vai acontecer com os nobres mundiais ao final de One Piece? Serão presos, mortos ou continuarão suas vidas, mas sem o status de deuses ou alguma outra coisa? Eu acho que eles vão ser destituídos desse título deles e serão obrigados a viver no nível do mar como todas as pessoas. Acho que a pior punição que essas pessoas podem ter é viver como aquelas que eles menosprezaram durante todas as suas vidas. Na verdade, seria bem legal eles verem a dificuldade do mundo em si. Seria a melhor punição que os dragões celestiais poderiam receber. Morte, né? Descarte, não acho que Oda vai levar para esse ponto. Então vai ter esse tipo de punição, dos nobres mundiais deixando de existir. Dinossante, o capítulo de One Piece tá saindo quinta-feira direto. Como que almoça sem review? Olha,
Realmente, tá saindo na quarta, na verdade, né, galera? Tô antecipando muito essa coisa dos... Eu já falei pra vocês que esses spoilers tava ficando coisa de maluco. Tá uma guerra tão grande por likes em torno de spoilers que as pessoas estão soltando o capítulo tão cedo, né? Quarta-feira. Eu só até pensando em mudar o dia do SBS e colocar o SBS pra sexta-feira. Se continuar assim, vou acabar mudando. Aviso vocês, obviamente, porque eu acho que eu quero pegar um pouco dessa empolgação de vocês. Passa um pouco do tempo já, só tô soltando na sexta enquanto o capítulo sai quarta. Perde-se aquele hype da galera querer acompanhar o capítulo, porque já vira um spoiler na segunda, na terça. O capítulo sai na quarta, sexta-feira vocês não querem nem saber mais de mim, na verdade, estão me abandonando. Então talvez, por conta disso, eu tenha que alterar o dia do SBS do capítulo. Coloco o capítulo para quinta, jogo o SBS. Aí vai ser a sexta-feira mais aleatória da sua semana, tá bom? Sir Viegas, já pensou que o Barba Negra pode ser um experimento falho de clonagem ou de inseminação da alma do Zbeck? Talvez isso explique seu corpo estranho. O que acha, Mangão? Eu fiz um vídeo bem legal do... Realmente do Barba Negra poder ser um experimento do Dr. Vegapunk, mas mais ligado a essa coisa do seu corpo estranho. Barba Negra tem esse mistério? É um quimerismo no seu DNA? É um quimerismo no seu próprio corpo? Na sua alma? Tem coisas a mais aí pra explicar três pistolas, o seu crânio triplo na sua Jolly Roger. Só que eu não acho que tenha a ver com o Zbeck em relação à alma dele. Por quê? O Barba Negra ele é anterior ao incidente de God Valley, ou seja, o Zbeck ainda estava vivo. Eu duvido que o Vegapunk conseguiria chegar perto desse monstro. E peguemos aqui a linha temporal, como eu já citei para vocês, dos Mads, que parece ser pós God Valley e vai até 33 anos atrás. Ou seja, aconteceu ali entre 38, 37, porque já temos a Stussy, né? Miss Buckingham Stussy, que era uma ex-membro dos Piratas Rocks, participando dos Mads. Então foi pós os Mads aqui. Então vamos pegar que eles atuaram entre 37 anos e 33 anos, que foi quando o Kaido escapou de Punk Hazard. Já sabemos que a instalação existia e quando ele recrutou o King, foi mais ou menos quando o Queen se juntou a ele também. Então a linha temporal dos Mads iniciaria com Barba Negra já tendo 3 anos. Não sei se bateria muito bem. Pode ser um experimento do Dr. Vegapunk? Eu acho que ele é um experimento muito bem sucedido para ser tão antigo assim. Então acho que não. Barba Negra ele tem um mistério que não é ligado à ciência em si. Qual é o mistério por trás do Barba Negra? Uma Akuma no Mi, um desejo que continuou vivo. Muito difícil de explicar, mas eu acho que a tecnologia não vai acabar explicando por que ele tem um corpo estranho, porque ele pode ter esse quimerismo. E é isso, bastante pergunta respondida. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. E se você gostou, você faz o quê? Deixa um likezão, tá bom, galera? Até a próxima, tá? Valeu por assistir. Fui.